quando constituímos uma família, tem que ser na riqueza, na pobreza, na alegria, na tristeza. Tem que ser uma família de verdade. A Bíblia fala que os dois se tornarão uma só carne, e por se tornar uma só carne, não há como se separar. O homem jamais tem poder.